Chegou o pódio, todos colocados, o sétimo páreo, prova especial Cruz, vamos à partida. Larga. Atenção. Foi dada a partida para o sétimo páreo, após o pódio de partida, Montardon sobrou para a última colocação. Aí toma na ponta, Ultimate Power, livrando cabeça de vantagem, Duca junto a Cerca Interna, corre em segundo, 2 e 3, Energia Especial corre em terceiro, Montardon. Aparece em quarto, Dialos e corre em quinto, o corpo inteiro cobre em sexto. Quando os competidores vão para o final da reta oposta dessa grande curva lá por fora, Ultimate Power tem cabeça, Duca forçou por dentro, tomou a ponta, livrou meio corpo de vantagem, Ultimate Power corre próximo em segundo, avançando lá por fora, Energia Especial mais próximo em terceiro, Montardon corre em quarto, Dialos em quinto, afastado cobre em sexto, pisar a seta dos 800 metros finais, Ultimate Power ao ponteiro, um corpo inteiro, Energia Especial lá por fora, tomou a segunda e Dialos forçou, tomou a terceira, Duca se atrasou para quarto, Montardon corre em quinto, cobre em sexto, ao contornarem a curva de chegada, contorna a curva chegada e entrou pela reta final da prova especial Groove, juntinha a Cerca Interna, Ultimate Power, o ponteiro, um corpo de luz de vantagem, Energia Especial, corre em segundo, com Dialos e avançando por fora, com boa ação, tomou a segunda e avança para fora, junto a Cerca Interna, Ultimate Power, e meu ponteiro, um corpo de luz de vantagem, Dialos e avança, Duca lá por dentro, com Montardon de garrado em quarto, tribunas especiais, agora o Dialos vem com ação e vai passar, já passou, levou cabeça de vantagem, Ultimate Power lá por dentro, corre em segundo, cá por fora, vai avançando, Duca juntamente com Montardon, na luta pela terceira, tribunas sociais, Dialos cá por fora, tem vantagem lá por dentro, voltou, Ultimate Power, com Duca mais próximo em terceiro, avançando por dentro, na ponta de Dialos, o Duca vem por dentro, vem com ação, vai brigar pela primeira, Duca por dentro, Dialos por fora, Duca por dentro, cabeça a cabeça, cruza a faixa final, lá por dentro Duca, sacou a cabeça, segundo para Dialos e depois Montardon, Ultimate Power, Energia Especial, e por último chegando agora a Cobre, o resultado do sétimo